Ora vai. Lixeira. Segura-te. Lixeira. Se não for eu fazer isto, está quieto. Vem passar à espera. Vem passar à espera. Já chega da inspiração por agora, vamos aqui mostrar o que eu tenho feito ultimamente. Estive aqui a roubar isto, aqui a bicicleta do meu irmão por enquanto. Mas isto é para tirar daqui. Aqui as coisas da minha. Isto é para tirar daqui. E este é o espaço que eu ando aqui a limpar. Este é o espaço que eu ando aqui a limpar. Esta oficina. Está ali o aspirador. O barulhento. E o caneco.
cá ver com quantos minutos é que já está. Olá pessoal. Hello guys. 23 minutos e 25 segundos. Uma última volta aqui pela oficina, tenho andado aqui a limpar. Está ali um WC dos gatos, casa de banho dos gatos. Pus aqui uma. Limpei aqui isto, aqui há dias. Foi tudo limpinho. Falta limpar aqui o chão. Isto era a oficina do meu falecido pai. Construída nos anos 70. Fim dos anos 60. Início dos anos 80. Um vídeo sem poliglota. Totalmente em português de Portugal, sem acordo ortográfico. Yeah! Um vídeo bem longo. Vou-vos aqui mostrar o exterior desta oficina. Cá está. E era onde punham as peças e o caneco que fossem necessárias, ferramentas e isso, algumas, claro, não todas. Era ali por cima. Este foi o primeiro escritório, este foi o primeiro original. Isto eu lembro-me de ser o primeiro escritório. O primeiríssimo desta empresa que faliu. É tudo pessoal.